Depois de muito tempo na estrada, chegamos numa zona aqui no Pôr do Sol. Não sei como é que é essa zona. É um tempo de paragem que nós estamos aqui a pausar, a complementar a zona e a saber como é que vai ser. E quando lá chegar, vamos filmar, vamos dar um feedback como é que é. Como é que é, pessoal? Acabamos de chegar na City, na Nova City, e como podem ouvir os barulhos, é rodas das malas, onde tem lá tudo, quanto é necessário, que é para nossa sobrevivência. Durante uns dias, vim fazer um turismo e acompanhar o processo. É desse jeito que a gente faz acontecer. E é isso aqui nessa city. Não tem nenhum Bolt, nem Uber. Na banda nós chamamos um Yang, essa cena toda. E aqui é fechado. Então tá desse jeito. Vamos caminhar até nossa pata não aguentar e as rodas da mala sair. Mas epa, o importante é chegar. Esta é a nossa caminhada, os Zucas dizem, esse é o nosso corre. Então, vamos para frente. É nóis.